Tem o assunto do uso da máscara, eu quero te ouvir sobre isso, porque a gente viu que primeiro a determinação que ah, no meio do aeroporto, você não precisa mais circular com máscara, você não precisa mais usar dentro do avião, apesar de que cada um, né, se quiser pode usar. Agora a nova determinação no transporte público aqui do estado de São Paulo, essa semana, né, a Anvisa, aliás, é uma notícia fresquinha a gente deu hoje, de que você não precisa mais usar a máscara dentro do transporte público. Decisão acertada, Fábio Rabin. Olha, aí o pessoal, os cientistas tem que saber, eu acho que já temos vacinas, né? Mas eu, eu ainda me sinto mal se eu fico num lugar fechado, com um monte de gente sem máscara, assim, né? Que é um cotidiano, é chato. É porque é o um hábito que a gente é. adquiriu, né? As pessoas que, que são muito efusivamente, assim, contra a máscara, acham que é o que a gente gosta de usar. Ninguém gosta de usar máscara, mas é um negócio que teve que usar. Ninguém fica feliz de... Já aconteceu com você, de você sair de casa só com uma máscara? Aí você pisa pra fora de casa uhum. e se dá, se dá um espirro. Uh -huh. A máscara gruda. Não. Você ficar com aquilo o dia inteiro. Não, eu já tô falando, aconteceu falando. Aham, aham. A já... máscara gruda, não, não é? Não, você ficar com a máscara grudada mas, 12 horas. Mas rolava uma dúvida: que se você espirrasse com a máscara, você sente que fica uma coisa que não tá ali muito limpinha, né? Você tira a máscara, é. né? Porque em teoria a Aí máscara tá protegida. para você é pra tira proteger. E espalha pras pessoas o vírus e volta para Não, pra mas sua... eu gosto de ficar grudado, não. Volta mas embaçar o proteção. óculos sempre. sempre. É que você não usa óculos, mas eu né? Usava escuro. Esse rolê aqui, ó, que ele vai embaçando o óculos, parece que tá chovendo aqui é, dentro, nem de Mas eu ainda acho que transporte. Público, pelo menos por enquanto. Mas vamos ver, a hora que chegar na centésima dose, aí pode tirar, <laughs> fica tranquilo. Porque... Ei, mais um assunto que eu quero te ouvir aqui. É bom sobre... pra você esconder a máscara também, né? É. Você não quer ver as pessoas, você bota a máscara e fala, mano, tá meio tô... despercebido aí, eu e, e de tal, tal, né? Enfim, <laughs> no show de humor, imagino que seja mais difícil. Você não vê a galera rindo, né? Você é... não sabe quem não ri com Puts, os olhos. No show de humor foi aquela risada abafada que é. você... <laughs>